Eu disse-vos na Finlândia que ia ser 1 euro. Eu disse-vos que sempre acreditava. Estamos no euro! Estamos no euro e vamos festejar como nunca! Vamos! Trabalhámos imenso, esta geração, mas isto é fruto do trabalho de muitas gerações. Ainda há relativamente pouco tempo, ontem, fizemos 30 anos da primeira seleção. Isto é para todas elas, para todas aquelas que já fizeram parte das seleções nacionais, para a direção da Federação de Futebol, para as associações, para os clubes, para os treinadores. Andréa Norton, como se sente em marcar este golo tão importante para o futebol feminino português e para a nossa seleção? Neste momento estou sem palavras para descrever o que sinto. É um momento muito importante para nós todas e para mim. E agora quero aproveitar com as nossas colegas. Porque estamos doentes!